A gente vê claramente a linha de tendência de queda. A gente vê as médias de 200, de 27 e de 9 apontadas para baixo. O MACD, ó, tá flat aqui vendido. Bandas de Bollinger abertas para baixo. Uma queda no volume, ó, né? JJ Index vendido com PVT flat, ó. E CCI virado aqui para menos 100, né? Como falamos no gráfico mensal, né? O preço tem segurado aqui nessa região, ó, que é do 111 do Fibonacci da pandemia, tá vendo? Né? Ele tem segurado aqui nessa região, tá bom? Indo pro gráfico diário de Cogna, a gente vê que o preço tentou aqui, né?